Bom dia, Mateus, capítulo 17. 6 dias depois, tomou Jesus consigo a Pedro e aos irmãos Tiago e João e os levou em particular a um alto monte. E foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandecia como o sol, e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Eis que lhes apareceram Moisés e Elias falando com ele. Então disse Pedro a Jesus: Senhor, bom é estarmos aqui. Se queres, farei aqui 3 tendas. Uma será tua, outra para Moisés, outra para Elias. Falava ele ainda quando uma nuvem luminosa os envolveu. E eis, vindo da nuvem, uma voz que dizia: Este é o meu filho amado, em quem me comprazo. A ele ouvi. Ouvindo-a, os discípulos caíram de bruços, tomados de grande temor. Aproximando-se deles, tocou-lhe Jesus, dizendo: Erguei-vos e não temais. Então eles, levantando os olhos, a ninguém viram senão Jesus. E descendo eles do monte, ordenou-lhe Jesus: A ninguém conteis a visão, até que o Filho do Homem ressuscite dentre os mortos. Mas os discípulos o interrogaram: Por que dizem, pois, os escribas ser necessário que Elias venha primeiro? Então Jesus respondeu: De fato, Elias virá e restaurará todas as coisas. Eu, porém, vos declaro que Elias já veio e não o reconheceram. Antes fizeram com ele tudo quanto quiseram. Assim também o Filho do Homem há de padecer nas mãos deles. Então os discípulos entenderam que lhes falara a respeito de João Batista. E quando chegaram para junto da multidão, aproximou-se dele um homem que se ajoelhou e disse: Senhor, compadece-te de meu filho, porque é lunático e sofre muito, pois muitas vezes cai no fogo e outras muitas na água. Apresentei-o a teus discípulos, mas eles não puderam curá-lo. Jesus exclamou: Ó, geração incrédula e perversa, até quando estarei convosco? Até quando vos sofrerei? Trazei-me aqui o menino. E Jesus repreendeu o demônio, este saiu do menino, e desde aquela hora ficou o menino curado. Então os discípulos, aproximando-se de Jesus, perguntaram em particular: Por que motivo não podemos nós expulsá-lo? E ele lhes respondeu: Por causa da pequenez da vossa fé, pois em verdade vos digo que, se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: Passa daqui para acolá, e ele passará. Nada vos será impossível, mas esta casta não se espere senão por meio de oração e jejum. Reunidos eles na Galiléia, disse-lhes Jesus: O Filho do Homem está para ser entregue nas mãos dos homens, e estes o matarão, mas ao terceiro dia ressuscitará. Então os discípulos se entristeceram grandemente. Tendo eles chegado a Cafarnaum, dirigiram-se a Pedro, os que cobravam impostos, das 2 dracmas, e perguntaram: Não paga o vosso mestre as 2 dracmas? Sim, respondeu ele. Ao entrar Pedro em casa, Jesus se lhe antecipou, dizendo: Simão, que te parece? De quem cobram os reis da terra impostos ou tributo? Dos seus filhos ou dos estranhos? Respondendo Pedro, dos estranhos. Jesus lhe disse: Logo, estão isentos os filhos. Mas para que não os escandalizemos, vai ao mar, lança o anzol, o primeiro peixe que fisgar, tira-o. E abrindo-lhe a boca, tirarás um estáter. Toma-o e entrega-lhes por mim e por ti. Amém. Graças a Deus. Vamos orar ao Senhor. Ó, Senhor Jesus, graças te damos, Senhor, por mais esse dia, por mais esta manhã, Senhor, pela noite que se passou. Senhor, nós agradecemos o Senhor, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado. Muito obrigado, Senhor. Mas este final de semana pedimos que o Senhor tenha misericórdia de nós, que o Senhor nos ajude, nos dê força para prosseguir, para continuar, nos dê, Senhor Deus, inteligência, Senhor Deus, para estudar. Pai, nos dê capacidade de prepararmos aulas para os nossos alunos, as melhores possíveis. Senhor, eu peço que o Senhor cuide das nossas famílias, Senhor Deus, nossas esposas, Senhor Deus, filhos, esposos, ó Pai, netos, sobrinhos, irmãos, nossos pais,
tua igreja. Nós agradecemos o Senhor por tudo, ó Pai. Senhor, eu também te peço pelos meus alunos, ó Pai, do primeiro A, primeiro B, primeiro C, primeiro D, primeiro E, segundo A, segundo B, segundo C, segundo D, terceiro A, terceiro B e terceiro C, pela direção da escola, pelos meus amigos professores, pela coordenação, pelos meus colegas da secretaria, da limpeza, Senhor Deus, e da cantina. Obrigado por tudo, Senhor. Obrigado pela vida de cada um, Senhor. Nos ajuda neste dia. Nos dê a graça do Senhor. Contempla, Senhor Deus, o nosso coração. Não nos deixe esmorecer, Senhor, nem desanimar. Que a esperança em nós seja reavivada todos os dias para a glória do Teu nome. Que a força do Senhor, Pai, seja a nossa alegria. Senhor, que a nossa fé seja aumentada a cada instante para prosseguirmos neste caminho, Senhor Deus. E com fé, aumenta-nos a fé. Aumenta-nos o amor também. Nós te damos graças, Senhor. Abençoe este dia. Tudo que fizermos hoje possa ser para a honra e glória do Teu nome, ó Pai. Ó Deus, toda a honra te damos, ó Pai, porque o Senhor tem nos assistido e tem nos ajudado. Obrigado, Senhor. Obrigado. Que não falte na mesa dos nossos alunos, ó Pai, dos meus alunos, o alimento, Senhor. Que não falte a paz dentro do seu lar, dos seus lares, ó Pai. Compreensão e comunhão. Em nome de Jesus, ó Pai. Amém. Graças a Deus.